Já. Olá, irmãozinhos! Como vocês estão? Hoje a gente está aqui para ensinar vocês. Olá, irmãozinhos! Como vocês estão? Olá, irmãozinhos! Como vocês estão? Hoje a gente está aqui para ensinar vocês a fazer um slime apenas com 2 ingredientes. Vocês têm esses ingredientes em casa e é super fácil de fazer. Mas antes de começar, eu quero que você já deixe seu like. E se você não se inscreveu, se inscreva agora. Produção, solta a vinheta! Para de gravar. Eu tenho mesmo que tá gravando. Esses são os ingredientes: detergente e leite, não é amido de milho. E você precisa de um pote para mexer e também de outro pote com tampa para guardar. Porque se deixar ele solto vai ficar duro, não vai prestar. Então vamos começar? Você não sabe. Então eu só vou botar. É 4. Então é leite. É 4 colheres. Então eu vou botar isso. Vou botar só isso. Mas você bota a quantidade que você quiser. Posso botar mais, produção? Não. A dona detergente é mãe. É o detergente, não é? Não, é pá. Bota. Um pouquinho. Tá bom? É vermelho. É claro, é maçã. Posso botar mais?
Irmãozinhos, esse foi o resultado. Olha como ficou. Aqui tá uma bagunça, mas eu gostei. Tá muito legal de mexer. Tá muito macio. É uma massinha slime. Ou uma moeba slime. Ah, não sei. Ó. Estica. Pouco. E aqui está o pote para você guardar para não endurecer. Ficamos por aqui. Beijos. Tchau.